continua. Toca no fundo. Toca no menino. Mas nasceu daqui. E você tem, você tá com quantos anos? Hoje eu tô com 44. 44? Uhum. 44 anos de Santa Helena. 44 anos de Santa Helena. E quanto tempo você trabalha com um projeto de futebol aqui com os meninos? Tô desde 99. Tem ideia de quantas crianças já passaram pelo teu projeto aí? Nem imagino, nunca. Não tem noção, não. Nunca contou, né? Não, não. A gente vai assim, com o tempo a gente vai trabalhando e... Mas eu tenho umas 100 crianças já? Não, já foi bem mais. Bem mais, né? Não, já deve ter chegado aí no mínimo, só de futebol, 2.000 crianças ou mais. Bom, aquele projeto lá é um projeto de cidadania, né, de aluno nota 10. Eu já estou nesse projeto há 3 anos. E o nosso intuito desse projeto é a ressocialização dos nossos alunos, tanto carentes como alunos particulares. Por quê? Porque visa a melhoria da socialização desses alunos com a sociedade que hoje, infelizmente, é uma sociedade que está defasada com várias questões de criminalidade, várias questões de logística mesmo, o ponto da cidade, né, que influencia muito para essas crianças entrar no mundo da criminalidade. Fecha, Manuel! Corda! Leva a bola! Leva! Faz o gol, meu irmão! Salve, bora! Toca, toca! Vamos, toca, Manuel! Toca! Toca a bola! Chega, Duda. Aí, pá. Aí, Ademar, tá vendo? É força. Olha lá o Fábio lá. Ah, eu acho que o primeiro é a educação do aluno, né? Da criança, né? Primeiro é, eu acho que é essa parte. Virar homem, né? Aí depois, se caso chegar, você virar profissional, né? Mas primeiro você é ser homem. É virar um atleta profissional, como já tive, já também com criança que hoje já joga em equipe profissional. Olha só. Graças a Deus a gente já teve esse mérito. É uma escolinha particular, mas a gente tem alguns alunos que têm patrocinadores, né? Também, que a gente beneficia aquela criança que não tem condições de pagar, né? São 2 vezes na semana, ó, com sábado da 3, né? Que a gente, o sábado é em sessão. A gente só aquele aluno que não pode vir no meio da semana, né? Aí é só trabalhar no sábado. Aqueles outros que trabalham no meio da semana, a gente joga o sábado para ter mais um dia de treinamento. Aí eu acho assim, que a criança, a primeira parte educacional, né? E depois vem os fundamentos, o posicionamento, né? O incentivo dos pais de estar lá junto, né? Trazendo a criança, porque hoje o que talvez... A gente fala assim, ah, mas o celular, os outros têm que tira da criança, mas não é só isso que faz a criança não poder ir mais para uma escolinha de futebol. É o dia a dia da família deles, né? Porque hoje todo mundo trabalha, né? E a questão da cidade, né? A cidade vai aumentando, aumenta o fluxo de carro, de moto, né? Então, para esses perigos da vida, como é que você, um pai vai deixar um menino de 10 anos para baixo vim sozinho para treinar, né? A gente até comenta com os pais isso aí, né? Que antigamente nós ia, mas antigamente não tinha tanto carro, né? Hoje tem, é mais perigoso você deixar uma criança. Antigamente, você achava um cara fumando cigarro,
Hoje é o contrário, né? O cara está fumando talvez outra coisa na passe e talvez pode até oferecer para a criança, né? Então, não é só por causa do notebook, alguma coisa assim, que a criança não vem. Tem um risco da criança, né? As influências, né? Que a rede social traz e ainda acaba talvez prejudicando a própria criança, né? Então, hoje é mais difícil para o pai trazer. É o que eu falei, a primeira é ser um homem, né? Você tem que chegar lá, quando virar adulto, opa, ele me ajudou a virar homem. Não foi só meu pai, porque a educação os pais dão e a escola, junto que depois com outra coisa, que seja futebol, vôlei, arte, cultura, né, ajuda isso. Não é só o futebol, todo mundo vê muito só o futebol, mas tem outras coisas que também envolvem, também que a criança vai sair desse mundo que é um risco, né? Para a criança. Deixa eu mudar aqui para foto.